Neste vídeo, o testemunho impactante do ex-homossexual Jorge Luiz da Silva, que por anos sofreu oprimido por Satanás através dos vícios e doenças mentais. Para quem não me conhece, eu sou a Silvana, do canal Diário Pentecostal, especialista em história e teologia do protestantismo no Brasil. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixe seu curtir e compartilhe com seus amigos para que mais gente conheça o canal. O testemunho de hoje foi publicado no jornal Mensageiro da Paz, na edição de fevereiro de 1988. Jorge Luiz da Silva, um triste passado, antes de encontrar Jesus, um domingo decisivo e profundo amor. É carnaval outra vez, e para milhares de pessoas, a aparente alegria mistura-se ao medo dos grandes perigos que cercam esses dias. A violência crescendo assustadoramente e a ameaça terrível da AIDS são apenas alguns dos sérios problemas que não podem ser negados por qualquer um que esteja atento à nossa época. Mas não pretendemos mostrar apenas um quadro desesperador dos tempos atuais, e sim provar que é possível escapar de tudo isso, bastando aceitar a Jesus e sua mensagem transformadora. Isso aconteceu com Jorge Luiz da Silva, que era homossexual e foi completamente liberto por Jesus. Nesta época do ano, ele poderá ser encontrado não mais em desfiles carnavalescos, mas anunciando a verdadeira e completa alegria na esperança de vida eterna com o Senhor Jesus. Membro da Assembleia de Deus do Barreto, Niterói, Rio de Janeiro, Jorge Luiz, 27 anos, lembra-se com tristeza dos tempos de prostituição na Praça Tiradentes, Lapa ou Cinelândia. Convertida há 9 anos, casou-se logo após sua conversão com a jovem Silvana Huguenin. Hoje o casal tem um filhinho, o pequeno Tiago, de 2 anos, um casamento completamente normal e feliz, é uma das inúmeras bênçãos que recebeu de Jesus. Ao lado da esposa, ele tem percorrido muitos lugares para testemunhar como encontrou o verdadeiro caminho. A história de Jorge Luiz serviu, inclusive, para a criação do Ministério de Recuperação Hermon, que funciona em Curitiba, no Paraná. O presidente da entidade, Ronaldo Reis, ouviu o testemunho do irmão Jorge no Rio de Janeiro e, ao retornar à sua cidade, incentivou o Centro de Recuperação, um antigo sonho. Muita gente diz que entre as causas do homossexualismo pode estar os problemas de família, dificuldades na criação, carência, etc. Mas, pela minha experiência, eu afirmo que o homossexualismo é uma possessão demoníaca e da pior espécie, pois da dupla personalidade. Se a pessoa não confiar completamente em Jesus, será impossível libertar-se, frisou Jorge Luiz. Ele relata que tudo começou quando ele tinha por volta de 8 ou 10 anos. Numa família de 5 irmãos, ele era o único diferente. Na fase da adolescência, eu parecia homem, mas tinha sentimentos femininos, disse. Sua estranha condição serviu para que os pais passassem a rejeitá-lo. Sempre espancado pelos pais, Jorge sofria também intensamente com as zombarias dos moradores de seu bairro. Rejeitado por todos, começou a prostituir-se na idade de 13 ou 14 anos, não tanto pelo vício em si, mas principalmente para mostrar sua revolta às pessoas que não compreendia. Eu não me aceitava, achava tudo muito estranho, mas tinha grande necessidade de agredir a minha família e todos que zombavam de mim. Sofrendo tanta incompreensão e sem conseguir entender o que se passava com os seus sentimentos, Jorge começou a ter ideias suicidas. Morrer seria preferível do que continuar vivendo em meio a tantos problemas. Foram muitas tentativas de suicídio. Eu queria morrer a todo custo.
porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor. E assim, Deus não consentiu que Jorge morresse, mas ao contrário, tinha propósitos mais elevados para sua vida. Um dia alguém disse que o rapaz era médium de berço e precisava desenvolver-se. Aos 12 anos, fui levado à força para um centro de Umbanda. Eu tinha poderes muito estranhos. Quando chegava, por exemplo, em lugares próximos de mar, rio ou cachoeira, os demônios me pegavam e deixavam-me quase destruído. Nesses momentos, eu começava sentindo fortes palpitações no coração, um entorpecimento mental e logo desmaiava. Aos 15 anos, Jorge tinha várias entradas nos hospitais psiquiátricos. Esteve internado em colônias de Rio Bonito, Jurujuba, Hospital Alfredo Neves e outros. As noites eram terríveis, sendo comum que tivesse visões com o demônio que o estimulava a sair para a rua. Minha maior angústia era que as pessoas não compreendiam que eu agia sob pressão demoníaca. E ao voltar da rua, sempre muito tarde, os pais não o deixavam entrar. Ele dormia nos fundos da casa enrolado com panos de chão ou jornais. Tempos depois, como o rapaz não melhorava de seus problemas psiquiátricos, acharam melhor que fosse para o candomblé. Meu cabelo tingido era vermelho feito fogo. Vivia de roubos, trabalhava de casa em casa só para roubar. Meu pai detestava o candomblé e a situação em casa piorou mais. Cheio de ódio, constantemente pensava em matar meu pai, minha mãe e meus irmãos. Cheguei a fumar maconha, mas não precisava disso para as minhas loucuras. Era louco mesmo. Tudo o que eu queria era raspar a cabeça para o santo. Tendo sofrido outra crise, Jorge foi internado novamente. Um demônio dissera que afinal ia morrer, mas o rapaz não queria sem ter o corpo marcado para o guia. Foi então que eu roubei uma gilete de barbearia do hospital, risquei num papel os desenhos que eu desejava e fui cortando as costas, ajudado por outro doente. Tive alta e no dia 25 de dezembro de 1975 entrei para o candomblé. Fui obrigado a beber na hora o sangue de animais sacrificados e também tomei uma água podre cheia de bichos. No candomblé eu mandava e desmandava. Era um verdadeiro furacão. Minha vida continuava confusa e eu andava de um lado para o outro sem saber onde ficar. Sempre a me procurar, minha mãe chegava a dormir nas delegacias. Num sábado à noite, depois de mais uma experiência na prostituição, Jorge chegou muito cansado em casa. Mas um domingo, logo pela manhã, resolveu ir visitar uma amiga que não via há muito tempo. Ela era completamente louca. Era dessas mulheres inseguras que vivem brigando e falando muito alto. Mas naquele domingo de manhã, parecia calma e serena. A irmã que morava com ela, uma prostituta, vivia alcoolizada. Naquele dia, porém, estava também calma e feliz. O radinho tocava um hino evangélico e eu pensei, pronto, ficaram malucas de uma vez. Quando perguntei o que tinha havido, minha amiga falou irradiando alegria. Aceitei a Jesus como meu salvador, Jorge. Agora estou muito feliz. Convidado pela amiga para ir à Assembleia de Deus em Alcântara, o rapaz logo aceitou, pois só algo muito diferente e especial poderia ter transformado suas amigas. Ele conta que desde o primeiro hino do coral, parecia que cada palavra era dirigida a ele. Eu estava cheio de solidão, angústia e muita tristeza, e sentia que tudo era especialmente para mim. O pregador falou sobre Elias no Monte Carmelo e os profetas de Baal, e a palavra de Deus tocou forte ao coração de Jorge. Até quando cocheareis entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, segui-o, e se é Baal, segui-o. Durante a pregação, minha mente começou a abrir-se e passei a compreender que estava servindo a Baal. Mas no momento do apelo, vi ao meu lado o demônio para quem eu fizera a cabeça. Eu queria levantar-me, mas era como se ele me acorrentasse. Felizmente, consegui ir até a frente e foi então que senti um refrigério como nunca havia sentido.
Quando cheguei em casa era outra pessoa. Consegui dormir muito bem. Antes eu só conseguia dormir dopado. Às vezes no hospital nem o sossega-leão fazia efeito. Eu chegava a pular muros de 10 ou 15 metros de altura para fugir. Quebrava vidros e basculantes com as mãos. Vivia todo amarrado, quase sempre em camisa de força. Certa vez, na colônia em Rio Bonito, Jorge teve uma estranha experiência. Lembro-me apenas que estava num lugar onde havia uma tela de arame e ali vi como se fosse uma multidão de demônios. Foi terrível. Alguns me ameaçavam de morte. Eu gritava muito, mas ninguém me ouvia. O lugar onde os doentes ficam é muito afastado de onde estão os funcionários. Eles só vêm de vez em quando para dar comida aos doentes e depois desaparecem. Passei então momentos de horror naquele local. Mas na noite em que aceitou a Jesus, Jorge passou a viver de forma diferente. A incomparável paz do Senhor Jesus inundou seu coração e nunca mais teve problemas mentais causados pelo adversário de nossas almas. Depois de um mês, batizei-me e, quando desci às águas, o Senhor me batizou também com o Espírito Santo. Completamente liberto da prostituição e do homossexualismo e revestido pelo poder do Espírito Santo, o rapaz passou a pensar seriamente em namorar para casar. Mas algumas jovens da igreja ainda não o compreendiam muito bem e fugiam dele. A incompreensão de alguns foi sanada pelo profundo amor recebido da parte de outros irmãos, e Jorge sorriu ao lembrar. Deus me preparou pessoas que influíram profundamente no meu crescimento espiritual, como os irmãos Ubiraci Xavier, Kleber Moura e a querida Antonieta Rosa, da CPAD. Deus ia providenciando pessoas cheias do Espírito Santo para compreender que eu estava verdadeiramente liberto. Os demônios que agem no homossexualismo são os mesmos que trabalham para destruir o viciado em drogas e a prostituta, mas estes podem ser salvos em Cristo Jesus. Falando como conheceu a esposa, lembra: eu entrara casualmente numa loja evangélica em Niterói quando deparei-me com Silvana, que fora ali visitar uma amiga. Silvana é filha do pastor José Carlos da Silva. Eu não sabia nada sobre sua vida, mas o Senhor falou ao meu coração: eis aí a varoa. Mas não tive coragem de falar-lhe. Passou-se um ano e depois, ao voltar à loja, por incrível que pareça, ela estava lá outra vez. O Senhor falou novamente ao meu coração e eu respondi para Deus que, sendo assim, queria casar-me em 3 meses. Silvana, por sua vez, conta que desde a primeira vez ficara também impressionada com Jorge e que a amiga contara ter sido ele um homossexual. Ora, mas se Jesus o libertou, acredito nisto, respondeu para a amiga. Assim, 3 meses depois, aconteceu o casamento. A igreja estava superlotada. Muitos chegaram a duvidar se o noivo apareceria. Silvana tivera algumas dificuldades com a curiosidade das pessoas, mesmo antes do casamento. Mas um dia, em sonho, o Senhor mostrou-lhe o casal e o filho, um bonito menino. Ao acordar, Silvana disse para si mesma que ele se chamaria Tiago. Tempos depois, o sonho transformou-se em realidade, Jorge acentua. Hoje sou um homem normal, respeitado pela sociedade, com uma esposa e um filhinho. Amo minha família. Nos lugares onde antes fui apedrejado, atualmente sou respeitado, principalmente como servo do Senhor Jesus. Meu apelo é para que os verdadeiros cristãos procurem ajudar também os homossexuais escravos de Satanás. O Centro de Recuperação no Paraná está passando por algumas dificuldades e necessitando da ajuda de todos. Outros ministérios semelhantes precisam urgentemente ser desenvolvidos em vários pontos do Brasil e do mundo, para que todos cheguem ao conhecimento que só Jesus é mesmo o caminho, a verdade e a vida. Maria José Rezende.